E lá vamos nós, vamos começar com a Queen, a Dracaína. Linda demais. Top model. Bom, acho que aqui a gente já acha alguém. A serva dela já vai atrás dela, porque Little Girl joga assim. Little Girl. Little Girl joga assim, gente. Se vocês não sabiam, estão sabendo agora. Perfumer do céu, cara. Não esperava por essa de você. Não esperava mesmo. Mas muito obrigada, tá? Agradeço ferozmente. Que olha, né? Todo dia que a gente ganha uma perfumer assim. Não mesmo. Não vai não, amor. Não vai não, tá? Onde você pensa que você vai? Isso, desmaia aí mesmo. Eu vou deixar a serva da perfume lá atrás dela. Colocar ali dentro também. Tá. Quebra isso, pelo amor de Deus. Obrigada, Niro. Jogou, tá? Jogou, Niro. Tá, eu acho que dessa aqui ninguém vem atrás, não. Então, bora ali. Ai, que droga. Eu vou trocar lá o Blink, porque senão não vai dar certo. Tá, tem um Prisoner aqui decodificando a maior cara dura. Dá choque, Prisoner. Dá choque, que eu sei que tu quer. Ah, tá. Entendi, entendi. Entendi. Entendi, entendi. Cadê a porra da molequinha do caralho? Tá ali tirando a serva. Tá. Ela tá de build de kite, essa puta. Tu ainda tá presa aí, amada. Tá, né? Tá sim. Vem cá, o fudidinho. Tá achando que é quem? Ai, nada do Blink carregar aqui, gay. Coisa mais chata. Coisa do caralhozinho mais chata, viado.
Vamos pra cá. Vamos, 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 Paul. Se fosse pra demorar a eternidade. Fudido. Cadê essa porra dessa perfume? Vamos, vamos, pau! Vamos, pelo amor de Deus! Deixa! A boneca não vem. A boneca, ela não vem hoje. Ela não vem. Tá. Tá. Um blink bom desse e não pegou. Cadê? Cadê essa cachaceira do caralho? Vem cá, sua calcinha dura do inferno. Filha da puta. Te deixa jogada aí no chão que nem um estrume que você é. Que você é um estrume. Piranha. Acho que eu devia ter marcado o preso, né? A Lyra, eu acho que tá ali naquela máquina. Ele já tá por aqui já, puta. A desgraçadinha Mirim. Aham. Experimenta tentar salvar a perfume pra você ver o que te acontece. O bom é que aparentemente ele não olha muito pra trás também. Sei lá. Vou lá atrás da Little. Marcar ela. Vamos! Caralho, 3 mil anos, viado. 3 mil anos nessa porra. Pra fazer alguma coisa nessa buceta. Tá, óbvio que estão aqui. Aham, coloquei a porra errada. Vem cá, malditinha. Rilada, você não vai ficar. É, o hit de milhões que não pega. O hit de milhões que não pega. Onde foi que terminou? Eu sei que essa máquina aqui tá boa, mas cadê a Little? Aqui em cima. Tá, eu preciso me movimentar. Porque tem máquina pra caralho aqui. Que é a porra do prisma, né? Vamos, vadia! Anda, puta! Pelo amor de Cristo! Porra! Que dificuldade pra pegar esse cuecadura do caralho, gay!
Eu, hein? A Lyra tirou a serva dela de novo, que é uma rameirinha. Deixa eu ver se eu acho a dungeon. Tá aqui. Eita porra! Eita, como a Lyra é o próprio demônio. Vamos, Lyra. Eu sei que tu quer vir aqui salvar o cara. Deixa eu tirar aqui essa porra do raio. Acho que eu tenho cinco tipos de ruim diferentes. Pelo menos foi GG. A dungeon tá aqui. Eu não sei, eu acho que ela vai pra portão mesmo. Ou não, não. Não sei se ela tá procurando a dungeon. Ah, lá vai ela. Será que eu consigo pegar ela? Eu acho que não. Eu não boto fé em mim mesma, não. Vamos. Assim que a Spawn quiser vir, a gente faz alguma coisa. Nossa, mas ainda falta muito pro coisa acabar, pro coisa pegar. Olha como ela corre. E olha a quantidade de folha que tem. Eu, hein? A boneca aqui tinha ping verde, porque o que ela corria mais do que eu, só Jesus. Agora, a linda, maravilhosa Divônica, deusa da floresta, Skymender. Olha que linda, cara. Maravilhosa. Bom, vamos lá. Olha alguém que tá caído, eu amo. Vamos, Spawn. Se fosse pra demorar tanto. Vou ter dó, não. Como diria o nosso querido Marconi, não existe fair play na Malásia. Não tô nem aí. Porque na mesa ela estava mandando mensagem. Toma. Você não vai. Se curar, você pode apostar que você não vai. Pula aí, pula, vagabunda. Meu Deus! O que que é isso? Você pode ter certeza que eu vou te derrubar. Sua fracassada. Ah, tá. Tá bom, jogo. Tá. Tá. Eu confio. Eu confio nisso. Eu confio. Pelo amor de Deus, cachorro, pega essa piranha. Meu Deus.
Sei quem é mais bot, se é ela ou se sou eu. Eu, hein? Decodificar você também não vai, rato. Não vai, não vai mesmo. Parabéns pelo farm, Barmaide. Ah, essa daqui era da Doctor. Eu acho. Cadê essa porra? O Prisoner tá aqui. Vamos ver. Seria tão bom se pegasse. Cai. Vagabundo. Não gosto de vagabundo, não. Eu sei que tem gente tirando serva, que eu tô ouvindo. Também não vai pintar. Cai você e você. Que favor que você me fez agora, cara. Que favor. Que favor você me fez agora, meu querido. E tu, fudida? O que, que tu pensa que tu tá fazendo? Desgraçada. Eu vou colocar lá porque eu sei que eu não vou conseguir. Não vou conseguir manipular as duas juntas. Tipo. Eu sou ruim, né? Então fica difícil. Bom, ela deu bebida pro bonitão. Cadê? Vou deixar indo atrás dele. Acho que esse daqui vai falecer. Eu não vou nem marcar. É, vai falecer. Bora. Cadê a porra da serva? Meu Deus, como ela acha que tá gostosa. Como ela acha que tá gostosa, caralho. Vamos, vamos, vamos. E aí, Barmaid? Tá pronta pra isso aqui? Engolida. Que você quer, Pinto? Quer um soco? Eu acho que sim, hein? Ah, tá. Gente, que bicho chato. E agora?
Vocês dois vão ficar juntinho? Namorando? É isso? Aí ele quer... Ele quer lacrar. Mas eu sei lacrar também, bebê. Sinto muito. Tá? Posso ter sido mais lenta, mas não sou burra. Bora. Agora cadê o caralho da barmaid? Cadê essa cadela nojenta? Ah, tá aqui. Nossa, como ela tá escondida. Vamos ver. Nossa! Como ela é poderosa! Não é mais. Vamos dando surrender? A bruxa ganhou. Tudo. E agora, a debochada, a vil, a maldosa, Kawakami Tomie. Gente, maravilhosa, né? Puta que pariu. Tá. Já vi que tem gente correndo ali. Ai, fiquei presa. Aham, tá. Tá bom. Eu não sei nem quem é que tava correndo ali naquela hora, mas enfim. Estava, né? Vamos, querida. Vamos. Essa merda dessa paleta fechada aqui estragou minha história. É uma pena quando não tem, quando tem só survivor que tá entendendo o que tá acontecendo. Eu tenho é raiva. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Meu Deus, ele só pulou. Não que, né, mude alguma coisa, mas enfim. O que é que tu quer, criança, aqui? Quer tomar um soco? Toma seu soco, palhaço. Peraí que tu tá se achando muito caralhudo. Isso, cai. Cai com força. Vem cá, coordinator. O que foi que rolou? Pro patrulha sumir? Não sei exatamente. Venho cá, vocês não querem salvar? Ai! Tá, deixa eu ver se eu... Tá, eu vou deixar esse aqui, porque eu já sei quem é que vem salvar. Não vai. Não.
Mano, que demora! A demora! Meu Deus! É, por isso que eu não jogo de patrulha. Isso explica. Pronto. Isso explica por que eu não jogo de patrulha. Eu não sei onde é que estão, mas eu sei que estão por aqui porque eu tô escutando se rilar. Muito que bem. Farmaram a amiguinha. Farmaram a amiguinha. Arrasaram. Quer tomar? Quer tomar? Acho que quer, hein? Eu tô achando interessante porque que essa menina ainda não morreu. É isso que eu tô achando interessante. Ah, eu vou trocar pra Blink e ver se dá alguma coisa. Não dá nada. Eu não sei se isso daqui já morre, se ele não morre. Cadê a serva da Coordinator? Deixa eu ver. Mesmo assim, tomou. E aí? Vai vir aqui mesmo? Vai? Farmado. Ai, viado. Tá, deixa eu ir ali. Porque, né? 4 segundos pro meu blink. 2, 1. Não que eu vá acertar, né? Porque eu já errei aqui alguns. Alguns já foram errados. Ai, como ela é inteligente, essa porca. Isso, serva, se prenda na parede. Não vai, viada. Não vai não, tá? Querida. Ela vai soltar. Ela vai soltar. Porque não tem cadeira perto. Não, ela não vai se soltar. Que caralho, gay. Tá, pelo menos eu sei que as máquinas não estão boas, a não ser que esse Explorer tenha folha. Aí vai ser o fim. Tá, não tá aqui. Tá aqui. Meu Deus, Spawn! Toma. Eu não sei se esse já morre, mas sinceramente quero que o Painter se foda. Eu quero. Porque olha, a preguiça de ir atrás tá grande. Até porque ele não morre mesmo, então, tipo, eu teria que dar duas porradas nele pra poder acontecer alguma coisa. Ó, lá vai o bonitão ali. Oi?
Vamos ver. Cadê ele? Ah, lá vai ele ali. Ele sabe que a dungeon tá ali. Enfim, gente. É isso. Não vou nem me bater. Pelo menos eu ganhei. Isso que importa. Ainda concluí minha missão. Enfim, gente, essas foram as partidas. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar muitos likes no vídeo, comentar, compartilhar, se inscrever no canal se ainda não for inscrito. E é isso aí. Até a próxima e tchau!